cartão amarelo. Olha a falta pro Tombense. Preparando para a cobrança, Wanderson. Ele não vai bater direto, ele vai cruzar na área. Preocupado ali, Juliano. É jogada ensaiada do Tombense. Jogadores mexem dentro da área. Autorizado, levantamento feito. Olha o toque de cabeça pro gol. Gol do Tombense. Júnior Negão. Grande área, explodiu bola no Irã, ele vai fazer a proteção, chega o zagueiro e alivia mais uma, ela fica fácil, dominada com o jogador que é o Edilson, ele faz o giro para cima do Pikachu, Pikachu vai para a bola, ele não cometeu falta, disse o árbitro, sobrou para o Heraldo, girou, onde está colocado o Robinho, vai bater, gol! Demorou demais e perdeu o lance. A partida de Gobert, ela vai ficar com o Pikachu. Marcação para cima dele do cabeça. Linda jogada do Pikachu. Já deixou o Edilson para trás. Ele encara o André. Invadiu a área. Fez a segunda fita. Bate, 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 bate.